gente está aqui no abrigo Bricumã, é um dos abrigos da Operação Acolhida, aqui em Boa Vista, em Roraima. E hoje eu vou falar para vocês um pouquinho do projeto Empoderando Refugiadas. O projeto ele visa empoderar mulheres em situação de refúgio através da inserção no mercado de trabalho. Então, os dois principais eixos, um é a capacitação das mulheres e o outro é o engajamento do setor privado para que depois eles absorvam essas mulheres. O curso nos brinda demasiadas ajudas para uno saber cómo comportarse en una entrevista de trabajo. Ao longo dessas 5 edições, a gente foi percebendo um grupo com mais uma camada de vulnerabilidade, mais barreiras, que são as mulheres com deficiência. Então foi por isso que esse ano a gente conseguiu trazer esse recorte inovador do projeto. Independentemente se é incapacitada ou não, eu tenho um sonho que posso lograr. Esse é um exemplo para aquelas pessoas que também têm essa capacidade e elas cheguem também a mesma meta que eu cheguei, podem chegar muito. As três agências envolvidas é o Acnur, a ONU Mulheres e a Rede Brasil do Pacto Global. Simplesmente Deus, pero um bom trabalho. Bueno, mi meta es trabajar, pues. Tchau! Que a mim não me gusta que me gravem.